de verão carioca. Que já estava descobrindo gelo. A fase da descoberta, muito engraçada. Olha lá. Aquilo ali não descobriu nem bom. É. O outro quer descobrir. Não, não tem ideia. Ela está invocada. Ih, Kim, tomou um passa fora, Kim? Ele está pensando que é dele. Né? É. O outro dominou o gelo, Kim. Botou você para correr.